Você sabia que só 5% das pessoas conseguem escrever Roblox de trás para frente e deixar laquezão em 3 segundos? Quero ver se você é capaz, hein? 1, 2, 3. Entrou nesse mapa. Witching City RP. Bom, galera, entrar no mapa, já ensinei a pegar a tiara, o cabelo. Hoje é as botas, tá, galera? Vou apertar play aqui, já ganhamos 10 ali. Vamos pegar ali o que falta, galera. Que são aqui praticamente mais 12. Esses flocos a gente já consegue pegar, né? A bota aqui. Vou mostrar pra vocês, beleza? Então vou ir a pé mesmo, acho que tá facinho de pegar. Tá? Falta só mais 8. Esse geladinho aqui. Bora aí, galera. Vamos lá. Lembrando, galera, que tem um show, o evento, né? O evento termina em 11 dias, mas o outro é portar pra cá pra mostrar o show. Pra vocês, a data aqui é pra vocês não perderem, que eu acho que é um. Pelo que eu tô vendo aqui, parece ser um colar, né? Só tá mostrando cadeia gelada. Mas eu acho que é um colar, beleza? Mais 5. Bora lá. Mais 2, galera. Mais 2. Eu ter pego o carro que ia ser mais rápido, mas eu preferi ir a pé mesmo. Bora lá. Beleza, completamos, galera. 300, tá vendo? O emblema apareceu ali. Então, beleza, completamos, galera. Agora aqui eu vou mostrar pra vocês o show, tá? Teleportei, ó. A contagem regressiva. 2 dias, 9 horas, eu acho que vai ser no sábado, então, esse show, tá? Pra vocês não perderem aí, pra não perder o colar. Eu acho que é um colar que vai vir. Beleza, galera? Então, bora lá conferir o item. O item são esses, tá, galera? Essa bota aqui. Beleza? Eu acho que é 3D, no boneco 3D fica bem mais bonito, tá, galera? Está aí. Tamo junto e curte, me segue se gostou.